Galera, a gente tá no Pão de Açúcar, né? Esse aqui era um bondinho antigo. Agora a gente vai entrar na avenida. Vamos entrar lá no antigo. Acho que é legal. Entra aí. Aqui, ó. Caralho, isso dói. Nem sei por que eu tô fazendo. Isso é de aço. De aço, cara. Aço. Au. Eu nem sei por que eu tô fazendo. Ai, já sei por que eu quero mostrar. Senta aí, senta aí. Senta aqui. Galera, tá aqui. Senta aqui que teu pai filma. Deixa ela lá, deixa ela lá. Galera, tá aqui. Que placa que é essa? Que placa é essa? Não mata.